Fala galera, tudo bem com vocês? Faz tempo que eu não apareço por aqui, né? E aí, como é que vocês estão? Tudo de boa? Galera, sem muita enrolação, algumas vezes, alguns de vocês me pediram um vídeo perguntando como é que tira o painel do Golf. Então, como surgiu essa oportunidade de eu desmontar aqui o painel do Jack, né? Pra quem não sabe, o Johnny tá fazendo um projeto no Jack. Se vocês quiserem acompanhar ou saber mais, procura lá no Instagram, que ele fez um Instagram exclusivo do Red Jack para poder colocar o passo a passo lá, beleza? Então não vou explicar para vocês e lá você vai poder saber tudo o que vai acontecer aqui, beleza? Então é o seguinte, muitos de vocês me perguntaram como é que tira o painel, né? Eu não vou mostrar para vocês todas as etapas porque o painel já tá praticamente todo desmontado, né? Eu acredito que a parte mais difícil é chegar nessa parte onde você já retirou tudo, certo? Todos os acabamentos, certo, galera? Então a partir daqui eu vou mostrar pra vocês um passo a passo simples e vocês vão ver que é bem fácil de retirar esse painel e que não tem segredo nenhum, beleza? Então bora lá! Então o primeiro passo aqui, eu prefiro retirar o volante, que eu acho que fica mais fácil. Então tá aqui, vocês vão usar aí uma chave de número 24, certo galera? Retirou o volante, beleza. Próximo passo, vocês vão identificar os parafusos que seguram o painel no lugar. Então ó, se vocês prestarem atenção, vocês vão ver que tem uma chapa, né, uma estrutura metálica por trás do painel. Então os parafusinhos, vocês vão ver um aqui, nesse canto, de cabeça número 8. Vocês vão perceber mais um aqui, outro aqui, tá galera, do lado. Então seguindo o painel aqui, vocês vão perceber que tem mais um aqui na parte de baixo. Esses daqui são parafusos do porta-luva, tá? Então é muito legal vocês seguirem aquela dica, né, de tudo que vocês desmontarem voltar os parafusos pro lugar, que assim vocês não perdem, beleza? Aqui na frente do carro vocês vão precisar retirar a churrasqueira de vocês e vocês vão perceber que vocês vão ver mais um parafuso aqui e outro aqui, tá galera? Então é muito legal lembrar desse detalhe que tem dois parafusos que ficam do lado de fora. Então agora eu vou fazer a retirada deles para mostrar para vocês. Galera, soltei aí os parafusos que vocês viram. Agora vamos ver se o painel sai. Ó, eu percebo que esse lado ele tá solto, porém esse lado aqui, galera, ele ainda tá preso. Eu deixei de propósito para explicar um negócio para vocês. Sempre que vocês forem desmontar alguma parte de acabamento, as peças não são coladas. Então o que que isso significa? Se você soltou os parafusos que você viu e a peça não saiu, sinal que tem mais parafuso, tá galera? Então ó, eu vou mostrar pra vocês. Aqui ele tem uma manta e bem aqui embaixo dessa manta, ó, tem outro parafusinho escondido. Então eu vou tirar ele aqui. Pronto. Tirei. Vamos ver se sai o painel agora. Ó, novamente. Eu tô
percebendo que ele tá solto. Tá vendo? Ali em cima ele já afasta do vidro. Aqui ele já afasta. Aqui ele já afasta, tá vendo? Da parte da estrutura dele. Aqui do outro lado, a mesma coisa. Ele afasta aqui, tá vendo? Afasta lá no vidro. Porém, ele ainda não tá solto. Por quê, galera? Tá aqui, ó. Aqui embaixo vai mais um aqui e outro aqui. Vou retirar eles e o painel já vai sair. Pronto, galera. Já soltei aqui embaixo. O painel chegou até quase já sair. Aí, beleza. Tá soltinho, tá vendo? E agora, Rob, só puxar? Não, galera. Se vocês perceberem, vocês vão achar muitas presilhas onde passa o chicote por trás do painel, que seria o do comando de ar, se o seu carro tiver ar-condicionado, aqui o plug do farol. Então o que vocês vão precisar fazer antes de puxar o painel? Vocês vão vir, ó, em todas as travas, tá vendo? Essa parte de plástico aqui, ó, são três travas, o chicote passa aqui atrás. Aqui nessa lateral, tá, galera? Aqui já não tem tanto fio. É mais nessa parte do meio pra cá. Então vocês vão prestar bem atenção onde tá passando todos os chicotes, pra vocês soltarem os plugs. Os plugs não, as presilhas, né? Tomando muito cuidado. Eu vou tirar o painel e vou mostrar pra vocês como é que vocês abrem essa presilha sem quebrar ela. Feito isso, galera, tá tudo livre? Aí sim, vocês vão perceber que o painel ele vem na maior facilidade do mundo, tá vendo? Ó, já saiu. Deixa eu vir aqui pra fora do carro. Tá vendo? Ó, já tá soltinho. Eu só não vou arrancar ele com uma mão porque eu não tirei aqui, ó, o comando do limpador e da seta. Então, eu vou usar as duas mãos agora pra tirar ele e vou mostrar pra vocês. Tomando muito cuidado, vou erguer o painel aqui, ó, e vou tirando ele aos poucos, tá, galera? Vocês vão perceber que ele é um pouquinho pesado. Aqui, galera, painel fora do lugar. Aí, ó, tem essa presilha aqui, ó, que eu não consegui alcançar com o painel no lugar. Então é muito fácil, ó, vocês vão erguer um lado dela. Deixa eu ver se com uma mão eu consigo fazer, né? Vocês vão, peraí, deixa eu virar ela. Ó, tá vendo, ó, o chicote tem que vir por aqui, nessa parte, solto. Certo? Aqui tem mais uma parte de presilha, deixa eu ver. Não é um serviço tão simples, tá, galera? Por isso que realmente é meio chatinho de mexer. Agora aqui nessa parte, como esse carro tem o ar condicionado, essa parte de ferro aqui, ó, vai me impedir que eu tire o chicote. Então eu vou ter que desmontar essa parte, certo? E as presilhas, que nem eu falei pra vocês, ó, elas têm regulagem, tá vendo? Elas vão estar assim. O que vocês vão fazer? Vocês vão enfiar a mão, vocês vão baixar essa parte e levantar essa. Pronto. Assim vocês conseguem tirar o chicote, tá vendo? Ela é assim, ó. Suponhamos, tá preso aqui, né? Vocês vão empurrar ela pra lá e levantar essa parte. Aí vocês conseguem tirar o chicote. Beleza, galera? Eu vou desmontar aquela parte lá e vou sacar o painel fora. Tá aí, galera. Painelzão fora do lugar. Então aqui vocês têm que tomar muito cuidado por causa dos chicotes. Tá, galera? Aqui tem muito chicote que você vai achar novo, né? Que você não vai estar vendo
Por exemplo, esses daqui, ó, se seu carro não tiver iluminação de porta-luva, esse aqui é o chicote para fazer a abertura do porta-mala elétrico, entendeu? Então aqui estão os chicotes, que seriam o cabo OBD2, né? Que seria do sistema para colocar o scanner. Aqui, desembaçador traseiro, ar-condicionado, cinzeiro. Esse aqui também. Esse monte de fio aqui cortado provavelmente seja ligação de som, certo? Porque eles ficam aqui nessa posição. E é isso, galera. Quando você tira o painel do carro, é isso que você encontra. Um monte de fio, né? E aqui a nossa caixa de fusível. Vou pegar a luz aqui, ó. Tá vendo? A nossa caixa de fusível fica pra cá. Chicote aqui das lanternas e tal. Aqui o chicote principal, onde vem aqui o positivo direto, né? Onde liga aqui no nossa digníssimo, esqueci até o nome, comutador de partida, galera. Então é isso aí. Eu desmontei aqui o painel do Johnny, porque eu vou fazer um trampo de revisão no carro dele. E aqui o chicote do motor dele, galera, onde ele não vai mais usar. Ele só vai usar a parte de iluminação, né, que seria os farol, seta. E a parte mecânica ele não vai usar mais, porque ele vai colocar full tech, então não vai precisar. Então eu tive que desmontar aqui o painel dele para mim ter um acesso mais fácil e para mim ter um controle aqui, porque, galera, é muito fio, muito plug. Não adianta você sair desligando tudo, que depois você não acha mais o lugar certo de cada um, beleza? Enfim, o intuito do vídeo era mostrar pra vocês como que desmonta o painel. Então, vamos contar aqui, ó, quantos parafusos que seguram o painel no lugar. Então são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 parafusos que são aqui na parte de dentro. E mais duas porcas que são do lado de fora. Essa outra aqui eu tirei, que é da parte de baixo aqui, ó, que você vai achar dois parafusos. O do painel é o de cima. Eu só tirei essa parte de baixo porque eu não sei se o Johnny vai querer mexer outra coisa ali, mas enfim. São 10 parafusos e vai ser fácil de vocês acharem, porque todos eles, se for original ainda, são assim, de cabeça sextavada número 8. Tá, galera? Então são 10 mais 2 aqui na parte da churrasqueira. Certo? Pra que que a gente desmonta o painel assim, galera? Ou você vai fazer manutenção na parte de ar quente, né? Ou se você quer fazer revisão na parte elétrica. Demorou? Não recomendo vocês ficarem desmontando o painel assim à toa, porque depois vai começar a vibrar, fazer barulho, aí vai ser uma chatice. Demorou? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você chegou aqui no canal por esse vídeo, muito prazer. Eu sou o Rob. Se inscreva aí no canal, deixa o gostei, ativa o sininho para receber as notificações de vídeo. Desculpa aí a minha ausência, mas logo menos eu tô voltando com bastante conteúdo para vocês. Demorou? Então vou ficando por aqui. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Aquele abraço. Fui. I got broads in Atlanta, just a Dolina family, credit cards in the scammers, hitting the licks in the bank.